Mais uma vez, tá? Eu sou Ricardo Souza e aqui é o canal Ricardo Souza Oficial, o seu canal de variedades. Aqui nós damos dicas de plantio, de adubação, fazemos aulas de estaquia, de enraizadores, tá? Falamos sobre Maceió, damos dicas de culinária, cultura alagoana, mostramos as nossas praias aqui, a nossa cidade e um pouco do que rola aqui em Maceió, tá? Hoje a gente vai dar continuidade a nossos vídeos falando sobre reaproveitar a casca do limão, tá? Eu fiz alguns vídeos aí como você está reaproveitando aliás, conservando, né, o líquido do limão, né? Aquele para você não estar descartando ele, estar conservando ele por meses guardado, tá? Então a gente vai estar dando outra dica aqui de como você está usando a casca do limão que ia para o lixo aí, para você estar colocando ela em suas plantas, ok? Para isso aqui, sim, essa receita aqui você pode estar usando aí, tá, para repelir os animais, né, para os animais não estar próximo dos seus vasos aí, tá, para o gato não se aproximar muito da sua planta, o cachorro aí, que você vai estar fazendo, tá? Você vai estar colocando cascas de limão, cortar cascas de limão ou esfregar no caule da planta, tá? Ou você está colocando ao redor do seu vaso aí, você está colocando aí. Algumas pessoas usam restos de cítricas em adubos, não faz isso, tá? Eu condeno você, já mostrei lá em 2018, condenando você tá fazendo isso aí, porque a casca do limão, a casca da laranja, ela é muito ácida, tá? Então vai elevar a acidez do solo aí, e ao invés de estar ajudando você achando que está fazendo uma adubação, né? Você está prejudicando ainda mais o solo. Do seu vaso aí, prejudicando a sua planta, tá? Eu tô tirando essa planta aqui, é um pé de pimenta, certo? Então, você vai estar colocando aí pedaços de casca de limão, de laranja, no seu vaso. O gato, ele odeia, ele não gosta de cheiro de laranja, tá? Então, você vai estar cortando aí, ó, esse limão, essa laranja, tá? Cortando em pedaços aí e tá agregando dentro do seu vaso, tá? Colocando ao redor. Certo, pessoal? Não tem problema. Ou você corta em tiras ou em pedaços aí para estar colocando em sua planta. Esse pé de pimenta aqui, ele está precisando de cuidados especiais. Porque, ó, pessoal, ele está nascendo aqui, ó, mosca branca nele, tá? Aqueles fungos brancos, aqueles insetos brancos aí que detonam o seu pé de pimenta aqui, ó. Certo? Tá dando para vocês pegarem aí, eu vou estar ensinando a vocês a estar combatendo isso aqui. Então, pessoal, essa mosca branca é o principal responsável por estar acabando com o seu pé de pimentão, ó. Seu pé de pimenta, seu pé de até outras plantas, e você tem que ter o maior cuidado, você tem que ter o maior controle, ó, porque isso aqui se espalha e pega em outras plantas, ó. Tá? Ela estava passando para o meu pé de jabuticaba. Eu observei rápido alguns inseticidas caseiros aí que as pessoas fazem. Dizem que combate para sempre, nunca mais você vai ter. Mas isso aí é tudo papo furado, tá? Você tem sempre que estar policiando suas plantas, olhando debaixo das folhas, principalmente todos os dias, tá olhando aí, porque elas vão e vêm, principalmente nas épocas de inverno, tá? Nós estamos no verão aqui e ela veio a estar aparecendo. Então eu vou estar combatendo aí, vou estar ensinando esse antídoto aqui feito com casca de limão para nunca mais você ter isso aqui, ó. Aliás, para nunca mais não, né? Para você estar combatendo isso aqui, tá? E essa receita aí você vai estar usando sempre que aparecer esses fungos aí, essas mosquinhas aí indesejáveis. Também esse líquido aqui serve para você estar pondo dentro de formigueiro para afastar lesmas, formigas, e dentro do formigueiro para você estar combatendo as formigas, aquela formiga preta, tá? Não é aquela formiga cortadeira. Formigas pretas, lesmas, esse antídoto aqui afasta
As cigarrinhas também ele afasta. Você pode estar aplicando também em cima das cochonilhas, ela mata a cochonilha, ela mata a mosca preta também, aquelas fungos pretos, tá? Aquelas fungos que nascem atrás das folhas, que detonam as folhas. Você vai estar combatendo aí todos os tipos de fungo em suas plantas, todos os tipos de praga, ok? Então, você vai estar precisando aí, tá, de meio litro de água, essa fórmula aqui. Isso fica a seu critério, tá? Eu vou estar colocando aqui meio litro de água, tá? Para estar fazendo. Pode ser qualquer água, pessoal. Vou colocar aqui meio litro de água, ok? Eu vou estar colocando aqui 4 cascas de limão, tá? Já estão cortadas, já usei o limão. Eu vou precisar só das cascas. Eu vou colocar 5 cascas de limão aqui, ó, dentro desse meio litro de água. E vou estar usando aqui essa fórmula de detergente, tá? Com 50 ml de detergente, ó, para essa fórmula aqui, para esse meio litro de água, tá? Essa fórmula que eu estou usando aqui não foi o que inventei, não, tá? Tudo que eu passo aqui é estudos que eu faço, é no meu curso técnico que eu faço, tá? Isso aqui é falado pelos técnicos agrícolas, usado pelos agrônomos, tá? Eles usam bastante o detergente como um fungicida para as plantas, tá? O detergente, ele é usado por produtores de hortaliças, por produtores de frutíferas, e indicado por técnicos agrícolas e engenheiros agrônomos, como eu falei aqui, tá? Então você vai estar batendo aí por 1 minuto e logo após a gente vai estar dando continuidade aqui ao vídeo, ok? Já bati aqui por 1 minuto o nosso antídoto, né? Nosso valioso, precioso líquido. Tá pronto aqui. Agora que eu vou estar coando para tirar o excesso, tá? Esse excesso aqui você não pode estar colocando no seu vaso, nas suas plantas, de jeito maneira, tá? Faz isso não. Ó. Não usa esse excesso em suas plantas, que você vai estar matando a sua planta, tá? Ficou a espuma aqui embaixo, ó. Ó. O líquido tá pronto. O excesso aqui tá aqui no na peneira, que o resto que caiu embaixo eu vou estar aproveitando depois. Eu vou estar colocando aqui no chão, tá? Nosso precioso líquido está aqui, está pronto. Eu vou estar usando o funil e vou estar colocando aqui, ó, para estar aplicando, tá? E vou estar ensinando a vocês aí a aplicar esse antídoto. A gente vai estar colocando aqui, vou usar o funil para estar colocando aqui nesse recipiente para estar aplicando em nossas plantas, tá? O cheiro é muito gostoso, o cheiro de limão, ficou um aroma muito delicioso, tá? Esse aroma aqui é o que afasta as plantas. O detergente já é de limão também, eu usei o detergente de limão para estar facilitando mais ainda a nossa receita, tá? Bom, tá pronto aqui a nossa receita. A espuma subiu um pouco, ultrapassou aqui um pouco o frasco, tá? Mas não tem problema, a gente vai estar fechando aqui. Bom, tá pronto o nosso líquido aqui, ó, tá? E você vai estar aplicando aí na sua planta e colocando dentro do formigueiro, tá? Aquela formiga preta que tá aí no vídeo aí, você vai estar colocando esse líquido aqui dentro do formigueiro da formiga preta. Ela vai estar afastando ela e eliminando o formigueiro, tá? Coloque bastante dentro do formigueiro, que mata a formiga, tá? Isso aqui é indicado por técnicos agrícolas e por engenheiros agrônomos. Já na praga das suas plantas aí, ó, nas cochonilhas, nos pulgões, na mosca branca, como eu falei aqui, ó, você vai estar aplicando em toda a planta, tá? Olhando que, lembrando que deve ser aplicado em um horário que não esteja fazendo sol, tá? Para que o detergente não queime as folhas das suas plantas. Então você vai estar aplicando aí, ó, em toda a planta, tá, ó, certo? Então aplicando aqui na parte de baixo, no caule e por cima da terra também, para que as moscas que caiam dali, que caiam aqui, morra também, tá? Isso aí evapora com o tempo, porque essas mosquinhas indesejáveis aqui, ó, tá? Ela detona todo o seu vaso, toda a sua planta e mata a planta rapidinho, tá? Aplique em suas plantas e a sua planta vai agradecer, ok? O nosso canal é
um canal de variedades. Aqui você tem dicas de festas, dicas de plantio, de adubação, de estaquia, coisas aqui de Maceió, praias e etc. Tá? Forte abraço a todos, nós vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo, pessoal. Fiquem todos com Deus. Roda a vinheta.